Fala, meus amigos. Meu galo de Campina é filhote, Rosinaldo. Eu posso estalar os dedos para ele, eu posso brincar com ele. Bem-vindo ao canal. Você não está inscrito, convido a se inscrever nesse canal. O like, dislike, fica por tua conta. Se você gostar do conteúdo, você não está obrigado. E o teu comentário vai ser respondido dessa forma, se assim você o desejar comentar, beleza? Graças primeiro a Deus, depois a você que nos acompanha. Passamos dos 100 mil inscritos aqui no canal. Toda a honra, toda a glória ao Todo-Poderoso. Galera, suponhamos que você tem aí o seu galo de Campina filhote, certo? Você tá com ele aí na sua casa, você tá encartando esse filhote, você está manejando esse galo filhote, e aí você está brincando muito com esse galo. Você está estalando o dedo, você está mexendo muito com ele, e isso é prejudicial ou não? Porque tem muita gente aqui no YouTube, criadores de passarinho, que eu vejo com o galinho no dedo, no ombro, no boné, aquela brincadeira toda, né? Então isso é prejudicial ou não? Tá ventando, eu vou aqui pra dentro. Vamos ver, canta, meu filho. Dê uma cantadinha aí pra titio. Cuide. Vai cantar não? Sem vergonha, galera. Já fiz um vídeo aqui explicando sobre a pior época, ó, os ventos. Mas ele vai dar a cantadinha dele. Ele não pode escutar o cardeal cantando, que ele solta a nota dele. Galera, é prejudicial ou não? Eu afirmo que sim, viu? Não tenho nem medo de falar isso, tá certo? Eu aconselho a você a não estalar dedo para os seus galos marrons. As coisas podem dar errado aí para você. Por que, Rosinaldo? Primeiro, quando um criador estala o dedo para o galinho marrom ou brinca com ele, as chances desse galinho se abaixar para o criador já vão aí para 70%. E a pior coisa é você ter um galinho marrom se abaixando para o criador. É chato, é complicado, é triste. O criador fica frustrado. Porque quem tem esses hábitos são o quê? São as fêmeas. Então, quando um macho faz isso, é frustrante. Beleza? Então, primeiro ponto aqui é prejudicial. O que é que acontece mais? Quando um galo de Campina marrom, você brinca com ele, você interage muito com ele, e ele possivelmente se abaixa para você, a primeira coisa que vai acontecer com esse passarinho aí, meu amigo, é ele não querer cantar mais na sua presença. Dois fatores acontecem aí. O primeiro, ele está tendo você como um parceiro, tá certo? E não cantar na sua presença. E o outro fator, ele está querendo ficar embolado com você. Ele está querendo ficar um seu parceiro de verdade. Então isso atrapalha e faz com que o passarinho não cante na presença. E vou dar um conselho aqui para você. E uma dica e um alerta. Se o seu galinho de Campina se abaixar uma vez para você, procure ignorá-lo ele imediatamente. Como assim, Rosinaldo? Trate ele como se tratasse uma pessoa estranha. Começa a tratar esse passarinho com indiferença. O que é indiferença, Rosinaldo? Tratar o passarinho é não dar mais atenção a ele como você dava. Eu sei que é bonito a gente interagir com o passarinho, mas isso é bom quando eles são adultos. Os adultos não se importam.
Isso aqui, esse entrosamento desse passarinho aqui, isso aconteceu de forma natural. Quem acompanhou o canal sabe como era essa ave. Quem acompanhou o canal sabe como era aquele cardeal que está dando as notas ali dentro. Isso não acontece porque a gente provoca a ave. Isso acontece de forma deliberada e por a ave estar confiante em você. Lembre-se, meu amigo, qualquer entrosamento que acontece com o passarinho é porque o passarinho confia. Existem amigos que entram aqui e vai 10 vezes ali. Ele nem olha, porque ele não confia. Ele já me conhece. Aí você diz, Rosnaldo, mas o adulto, eu posso instalar o dedo para ele? Sendo adulto, pode. Porque o adulto não vai ter mais as frescuras, o adulto não vai deixar mais se levar por aquilo. Já o pequeno não, meu amigo. O pequeno é você trazer o futuro para o presente. É como se você quisesse colocar uma criança de 2 anos para levantar 20 quilos. Não vai acontecer, porque o próprio quantidade de peso é maior do que o peso da criança. Então, tudo no tempo. Tudo no tempo. O que é que você vai fazer? Você vai deixar o tempo passar e vai continuar encartando esse passarinho. Sem estalar dedo, sem brincar. Na hora que o passarinho ele quiser brincar com você, mude a vista. Primeiro, eles ficam focados. Antes de qualquer coisa, o passarinho ele foca os seus olhos. Ele foca em você. Vou dizer uma coisa para você, meu amigo. Teus galos de campina estão de olho em você. E você não sabe. Por isso que tem muita gente que diz assim, Rosnaldo, quando eu chego em casa, ó, você viu aqui o que eu fiz? Eu cheguei de cabeça baixa assim, ele não fez nada. Na hora que eu levantei a cabeça, ele fez. Por quê? Porque ele focou meus olhos. Ele se sentiu confiança. Ele sentiu confiança. Tem muitos amigos que dizem assim, Rosnaldo, o meu galo de campina com a minha esposa não tem problema. Principalmente um arisco que eu tenho aqui, Rosnaldo. E se dá bem com a minha esposa, não tem problema, fica até manso. Aí na hora que eu chego, Rosnaldo, em casa, ele fica espantado, ele fica brabo, ele fica aquilo, ele fica dessa forma. Por que isso acontece? É isso que eu estou explicando para você, citando esse cara aqui, ó. É confiança. A ave já passou a ter confiança na sua esposa. Por quê? Porque ela passa muito mais tempo em casa que você. Você vive trabalhando, meu amigo. Você vive no meio do mundo buscando o pão de cada dia para sustentar a casa, não é verdade? Mas a sua esposa fica em casa cuidando da casa, dos afazeres. Então, o passarinho ele vê muito mais a esposa do que você. E você tem sido um estranho para a ave. Já a esposa não, porque está ali todos os dias. Então, se tratando do marronzinho, deixa o tempo passar. Não cria mimo, não cria frescura, porque você pode se arrepender lá na frente. E você vai ficar frustrado. Beleza? Like, se gostou, você ficou até aqui. Dislike, não tem problema. Comenta neste vídeo. Fica com Deus. Forte abraço. Valeu.